Mantém a cabeça pra trás, hein? E tá tipo carregando? Sei lá. Olha aí, é mais alto que o negócio, fica na sua. É doido, hein? Ah. Não, legal demais. Aquele outro lado de pá que nós ia ficar passando mal. É, fica só rodando, rodando, rodando. Isso aqui é bom que já fala, já para e pronto, acabou. Oh. Como é que a galera desmaia nessa porra, mano? É a primeira porrada ali, né? Você vai subindo. Quem não. De boa, tonteado, vou pagar pra você ir. A cara vão? Dele lá. Vão de novo, vão comigo. Let's go, guys. Perna pra cima. Legs up.